passar aí, galera. Vamos ver, vamos. Estamos saindo agora aqui dos 3 reais e vamos rodar. Radio off, radio off. Meu Bluetooth aqui tá tocando. Ah, deixa eu dizer o que é. Vamos que vamos, galera. Acelerando. Radio off. Meu Bluetooth aqui tá me arrebentando aqui, João. Falando e gravando ao mesmo tempo. O negócio tá punk, galera. Pegar um café e agora vamos sair de novo. You got it? I got him. Sorry, I forget. I got him on the bike. You got it? Yeah, they're in the bike. When okay, did you get
I picked them. Omega cable, you can put them in your wallet. Yeah. I'm sorry. I forgot. But if you didn't want pictures, what you had to say, I don't want. I'm sorry.
Vamos que vamos, rolando carro. O pessoal tá descoordenado, louco toda a vida. E bora, bora. Fala, galerinha. Vamos que estamos rodando, estamos acelerando. Pesadão, galera. É. 77, 80 milhas por hora. É, tá montando essa velocidade aí de 150, 160 quilômetros por hora direto. Estamos aqui, vamos do Charlie Brown na traseira. Uau, que vento. Estamos aqui no estado já da Pensilvânia. Atravessando o estado da Pensilvânia. Vacilei ali atrás, não liguei a câmera antes para gravar, né, a entrada no estado da Pensilvânia, onde tinha a placa falando Welcome to Pensilvânia. Mas tá de boa, tá valendo. Somos 8 motocas rodando e 2 carros atrás. O pessoal tá puxando a moto no trailer. Tem mais um carro atrás de batedor. E tá me enrolando o cabo aqui daquele jeito. Tá ventando muito por aqui. Vamos encontrar com os demais brothers aí pra frente. Marcamos um lugar às 10h30, já são 9h41. Estamos chegando daqui a pouco. Estamos enrolando o carro daquele jeito para chegar lá no horário marcado. Tivemos quanto tempo aí na estrada. A moto do nosso brother Max deu alguns problemas ali elétricos, é. Vai chegando a sofisticação, o pessoal vai começando a trocar as peças. E de vez em quando dá um probleminha, né? Trocando as luzes da moto por luzes de LED. Então, deu uns probleminha lá, mas nada que não podemos resolver. Resolvemos, pusemos lá um fita isolante lá que tá dando um curto lá e já tá de boa. O brother tá puxando lá na ponta, a tacana tá rodando de boa. Tamo aqui, eu te lembrar, olha o visual, galera. Muito louco. Aqui acelerando a 80, 83, velocidade permitida agora 55, temos que baixar um pouco, porque senão pode dar problema. É desse jeito. E vamos que vamos, bora lá.